Aqui, gente, em pleno FG. Olha ali, o que é que eu vejo? Os macaquinhos à vontade aqui. Olha lá o outro lá, ó. Que coisa mais linda. Pequenininho? Ô, pequenininho, onde você vai? Onde vai? Olha só, sobe ali. Ele tá subindo na parede. Gente. Olha o outro ali na árvore. Olha lá, ele já tá descendo lá no ar-condicionado, ó. Olha só. Que gracinha. Ai, que bonitinho. Ó, vai subir de novo. O que é que esse menino quer? Olha lá, o outro tá ali, escondidinho ali na árvore. Olha lá. Ô, menino! Oi? Ô, menininho! Olha lá o outro pendurado lá. Pendurado pelo rabo. Tem nenhum aqui na nossa cabeça não, né? Nem não tem, hein? Olha ali. Oi, bonitinho. Lindo. Tá comendo o quê? Tá comendo o quê? Bonitinho demais. Olha pra cá se não vem nenhum atrás da gente. Em plena faculdade UFG. Gente do céu, isso é lindo, essa natureza. Olha que lugar mais maravilhoso. Espera aí só um pouquinho, filha. Que lugar maravilhoso. Onde os bichinhos ficam à vontade. Olha, gracinha.